vale mais a pena ficar aqui, guys. Eu vou deixar a galera fightar ali. Vou segurar aqui o tontão. Ai, morri. Não. Vou deixar eu aqui no DAT. Vou deixar eu solo no FAR que ninguém me ganha não, mano. Obrigado. Ok, não sabia que tinha essa interação. Morri. Ah, fuck. My bad, guys. Joguei meio mal aqui, podia ter ficado vivo. Mas tá de boa. Não foi tão ruim não.
lag, velho. Didi Boys. Foi jogão esse, hein? Pegamos um Plat 2, mano. Ó, comecinho de Season Plat 2.